Chegou agora a vez de Andrea Pellizzari. O Andrea é italiano, já esteve na NASA. Gosta de literatura, línguas e de matemática recreativa. Andrea? Pronto? Ok. Podes começar. Então, hoje vamos falar de matemática. Aliás, matemática, toda a gente acha que a matemática é chata. Então vamos falar de insetos. Há uma espécie de insetos que vive no continente americano. São umas cigarras que têm um ciclo de vida, uma vida muito curiosa. Eles nascem, ficam debaixo da terra e depois vêm à superfície. Começam a cantar, a fazer cri-cri, ter uma data de filhotes e depois, passadas umas semanas, morrem. O que falei agora, o que descrevi, era o ciclo de vida. Agora, a coisa curiosa é que tem um ciclo de vida de 13 anos. Ou seja, ficam debaixo da terra durante 13 anos. É como se alguém aqui do público fosse para a cama, acordasse e estava já na terceira idade. É uma situação muito estranha. Então vamos tentar perceber o que é que se passa. Vamos fazer uma experiência. Vocês são umas cigarras e têm um ciclo de vida de 6 anos. Então, aqui, estes palitos indicam os anos do vosso despertar. Vocês têm um predador, umas vespas muito más, muito vorazes. Podia ser, por exemplo, o público. O júri, desculpem. O júri tem um ciclo de vida de 4 anos. Vamos ver o que é que acontece quando vocês despertam. Ops! Aqui, no ano 12, vocês despertam ao mesmo tempo que o júri. O júri devora-vos e vocês são uma espécie extinta. Agora, vamos mudar o vosso ciclo de vida. Vamos passar um ciclo de vida de 13 anos. O que é que acontece com 13 anos? Então, vamos fechar o nosso aparelho. É um despertador eletrônico. E, uau, desta vez, vocês acordaram em anos diferentes. Ou seja, o júri ficou de barriga vazia. E vocês começaram a cantar, a fazer cri-cri, a ter uma data de filhotes. Ou seja, nós aqui conseguimos perceber que um ciclo de vida de 13 anos, e 13, atenção, é um número primo, é um número que não se consegue dividir de forma nenhuma, dá uma vantagem à vossa espécie. Vocês conseguem sobreviver. Então, o que queria dizer aqui era que este próximo verão podem começar a ouvir o barulho, o som, o canto das cigarras. E as cigarras têm um som dos números primos. E eu acho que a nossa vida tem uma coluna sonora que é muito bonita, não é nada chata. Esta é a música da matemática. Obrigado. Mais uma vez, passamos ao júri. Ok. Eu gostei. Talvez uma coisa que não resultou muito bem foi aí esse mecanismo. Acho que é uma ideia boa ter algo na mão para explicar, mas não sei se foi assim tão perceptível. Estavas muito à vontade. Há uma coisa que eu, por acaso, já reparei também na semifinal que começaste, foi por dizer, ok, eu vou falar de matemática, mas como ela é chata e tal, tudo bem, a matemática, se calhar, a maior parte das pessoas a consideram, mas se nós começarmos por assumir que ela é chata, acho que já perdemos um bocadinho o público. O ideal é ignorarmos isso e entrarmos com todo o entusiasmo E de resto, sim, ficou, talvez os 3 minutos não sejam suficientes para perceber exatamente a lógica dessa periodicidade com que essas cigarras aparecem. Mas cigarras, não é? Cigarras. Sim. Mas acho que foi bom. Obrigado. Eu concordo com o que o Rogério disse na parte do princípio, não é? De dizer que a matemática é chata. Parece-me que podia ser evitado, mas de resto pareceu-me muito interessante a explicação. Talvez o objeto pudesse ter sido outro, de forma a ser mais visível. Nós aqui víamos mal, portanto lá atrás era mais difícil de ver o objeto. Acho que não gostei de ser comparado a um predador. Pois, o adereço é bom. É bom ter uma coisa na mão, mas o seu adereço acho que era um bocadinho complicado. Eu propor a coisa em termos muito, muito simples. Eu não percebi
Eu não percebi. Os meus parabéns por ter tentado. Você faz duas coisas que eu acho que são muito boas. Por um lado, fala de matemática, mas fala da matemática aplicada à biologia e, portanto, diz como é que o facto de um determinado período de sono faz com que, portanto, o facto da cigarra dormir um número primo de anos reduz as hipóteses dela ser caçada. Eu, enfim, percebi isto, e isto é muito interessante e acho é um conceito muito, muito rico, acho que é engraçado. Portanto, parabéns por isso, por ter associado a matemática à biologia, e parabéns por ter corrido o risco de tentar explicar isto. Os números primos parecem ser uma coisa muito simples, e para um matemático são, para a maior parte das pessoas não são. Os números primos são coisas muito, bichos muito, muito estranhos. Portanto, acho que o tema foi um tema interessante, acho que fez bem a escolher um adereço, mas acho que a estratégia não terá surtido todo o seu efeito. Mas acho que é uma coisa que deve continuar a tentar fazer, porque isso, num bocadinho mais do que os 3 minutos, como o Rogério estava a dizer, provavelmente dá uma história que seja mais clara e mais interessante. Obrigado. Obrigado. Obrigada, Júri. Obrigada, André. Obrigado. Até já.